konuşsun. Tamam mı ben? Pesca razoável, essa. É razoável. Sim. Já dá uma coisinha para compor, não é? Podemos dizer que cefamos o dia. Ok. Isso é muito importante. Poder mandar um abraço ao alguém, pode mandar. Um abraço para todos esses orientes, meus familiares lá fora e no estrangeiro.